Luzia e Ana Teresa. Boa tarde. William e Kate já são marido e mulher. O Duque e a Duquesa de Cambridge saíram há poucos minutos daqui da abadia de Westminster, onde foi celebrada a cerimónia. Milhares de pessoas estão nas ruas de Londres para festejar o casamento real. William e Kate estão a caminho do Palácio de Buckingham dentro de alguns minutos. Devem cumprimentar a população a partir da varanda. É tudo por agora, a partir de Londres, Inglaterra. Diretamente de News Museum, Teresa.